Thank you.
mundial. Não é todos os dias, nem muitas vezes que isto acontece. Infelizmente o compositor não pôde estar presente devido a compromissos, mas aqui estamos para tocar a obra dele. É a obra Pastorais, de Sérgio Azevedo. Sérgio Azevedo é um dos compositores mais produtivos, vamos dizer assim, da atualidade. É tocado, seja em música de câmara, seja em orquestra sinfónica, concerto. É um compositor realmente com muita procura, muito importante. E escreveu esta obra dedicada ao grande flautista Nuno Inácio, composta por 5 andamentos. O primeiro tem no programa os 5 andamentos, são 5 andamentos contrastantes, sugerem, chama-se Pastorais, um contexto um bocadinho idílico, bucólico, estamos num contexto até sugestivo nesse aspecto. Portanto, aqui estamos para tocar na estreia absoluta da obra Pastorais Sérgio Azevedo. Thank you.
são brasileiras, mas que são portugueses também. Depois vão ver. E a obra 5 miniaturas de Eurico Rapatoso, que é um compositor também muito interessante, dos mais tocados hoje em dia, que ainda está vivo também, compôs esta obra dedicada ao seu tio padrinho, Buscar a Minha Cábula, padre Fernando Augusto Lopes, dedicada a ele, à memória dele. E ele compôs 5 andamentos, uns mais modernos, mais originais, e outros que recordam, ou que lembram um bocadinho as origens da sua família e do compositor em Trás-os-Montes. Vai ser um bocadinho mais evidente no terceiro andamento, no Lhaço. Mas os outros andamentos também são muito sugestivos, nomeadamente em relação ao facto de o seu tio ser padre, vai relembrar um bocadinho algum andamento, principalmente no coral e no madrigal, um aspecto um bocadinho mais religioso. Portanto, resta-me agradecer uma vez mais pela vossa presença, foi um prazer estarmos aqui a tocar para vocês. Espero que tenha sido um momento agradável para todos este concerto. Portanto, muito obrigada.